Aqui é Isabel Shelby e você tá no primeiro episódio do especial de Natal do Papo de Mina, no Vida de Iaô. Vocês devem estar olhando o vídeo pensando, mas se vocês são candomblecista, por que vocês comemoram o Natal? Gente, eu acredito em Jesus, eu acredito no nascimento dele, então eu, Isabel, comemoro. Eu monto árvore, eu tenho muita alegria no Natal, a minha família me ensinou isso. Então, Natal pra mim é uma data de amor, de união, de harmonia, de tudo isso para passar junto com a minha família. E se tem uma coisa que eu gosto, é montar árvore, escolher decoração, tudo isso. E ano passado, por conta das condições financeiras, né? Tava grávida também, e aí em outubro eu tive a minha filha, então antes do Natal a gente nem teve nem tempo para isso, na verdade. Então a gente veio e pegou essa árvore aqui, né? Que é pequenininha, tem poucas coisinhas. E agora essa árvore vai ficar na frente da nossa casa. Agora eu já comprei uma maior, que aí eu vou mostrar pra vocês. Tudo que eu comprei, eu gravei, como eu coloquei lá no meu Instagram, eu coloquei as enquetes, né, pra vocês votarem se vocês queriam que eu fizesse esse tipo de vídeo. E muita gente votou que sim. Então por isso eu vim trazer isso. Eu vou trazer, e se render bem, eu trago os outros episódios. De qualquer jeito eu vou ter que trazer, né, porque eu já comecei, então eu vou ter que terminar. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com quem você sabe que gosta de Natal, com seus amigos, com a sua família, principalmente com a família. E é isso. Bora pro vídeo. Por favor, bebam água. Se hidratem. Não vou mostrar a marca. Se eu não falo pra tomar, ela não toma, viu? Essa é só meteção do louco. Para de falar isso. As pessoas vão achar que é verdade. Mas é verdade. Então, gente, eu não sei se todo mundo sabe, mas eu sou de Guarulhos. Então, eu fui no centro de Guarulhos andar atrás das coisas e tal. Eu não vou ficar falando a loja, o nome de cada loja. Eu vou deixar o nome das duas lojas onde eu achei as coisas mais baratas. Eu vou deixar aí na descrição o nome, tá? Essa daqui, gente, não dá nem pra borrar, porque todo mundo conhece ela. Tem em São Paulo inteiro, né? E foi aqui que eu comprei as coisas. Mas tem uma outra loja que também tá com os preços bem legais. E eu vou deixar um nome aí pra quem mora em Guarulhos e quiser. Não sei se elas têm filial e tal. Mas a Armarinhos também tá legal nos preços, viu? Então, gente, eu vou começar mostrando aqui pra vocês a árvore. Que eu não vou abrir pra mostrar agora. Porque eu vou gravar um outro vídeo montando a árvore. E eu vou postar, né? Quando estiver pronto, eu posto aí. E aí eu deixo o card aqui pra quem tá assistindo depois. Essa árvore, o que acontece? Eu queria comprar uma de 1,80m. Eu queria bem grande. Só que tava caro, entendeu, gente? Porque minha condição financeira tá muito legal. Então eu peguei essa de 1,5m. Você está mostrando ela inteira aí na câmera. Mas ela é 1,5m, gente. O modelo dela, pra quem quiser saber, é Porto Belo. Ela tem 1,80m, ela tá desmontada aqui dentro, tá, gente? Dá pra montar ela e tal, a gente viu lá no Armarinhos. Eu paguei nela... R$ 97. Então, gente, a árvore foi R$ 95,90. Falei.
Você, não, você falou 90 e pouco. Mas o que acontece? Tinha mais barata, só que era muito magra, gente. Tipo, eu ia precisar comprar muito festão pra rechear ela. Então, essa aqui já era bem cheiona. Então a gente decidiu pegar esta, tá? Quando a gente for montar, vocês veem certinho. Então, gente, a cor que eu escolhi pra colocar na árvore foi vermelho e prata. Então eu vou mostrar pra vocês as bolinhas aqui e vou falando o preço, tá? Aqui foi o mais econômico da minha vida. Gente, sério, foi muito barato. R$8,90. Não, R$8,99. R$9,00. Em 12 bolinhas. E elas são médias, ó. Tá vendo? Das vermelhas. Muito lindas. Muito lindas. Eu amei. De verdade. Eu só vou falar uma coisa pra vocês. Quando vocês forem comprar essas aqui, na Armarinhos principalmente, dá uma olhada, porque geralmente algumas vêm queimada ou amassada. Dá uma olhadinha certinho, porque às vezes o que é barato pode ser um pouquinho mais caro. Mas essas daqui, ó, todas lindas, cintilantes, maravilhosas, estão aqui. 12 bolinhas, que são médias. Aí eu comprei as pratas, né, que foi a cor que eu disse pra vocês que eu escolhi. E foi R$8,90. Vieram 5 bolas, mas ó, tem cintilante, tem essa mais lisa e tem essa fosca, né? E essas são grandes, né? Então por isso que elas são um pouquinho mais caras, assim, em comparação com aquela lá que eu mostrei. Mais bolinhas vermelhas que eu comprei, médias também. Essa foi R$9,50 e vem 8. Por que que ela foi um pouquinho mais cara? Porque tem as cintilantes aqui. Não tem só as lisas, tem duas cintilantes aqui, tá? Por isso que elas foram R$9,50. De prata, que é, essa daqui foi R$9,90. Vem 8 também. E vem da fosca, da lisa e da cintilante também. E agora, essas aqui eu achei muito maravilhosas. As pequenininhas da vermelha, ó, foram R$8,90 e vem 12 bolinhas. E por último, essas bolinhas aqui, tá? Todas cintilantes, as pratas também, foi R$7,99, 12. E aí que pra pendurar, eu também vou colocar... esses quatro papai noelzinhos aqui, que tem o vermelho e o prata, que são as cores que eu escolhi. E tem um douradinho azul aí, que na hora eu vejo se eu vou querer colocar ou não. Tô R$11,50, tá? Todos eles vem escrito Merry Christmas. A ponteira da árvore, eu paguei R$2,90. Eu achei ela muito linda. Eu queria prata, mas não tinha. Então foi essa aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês quando eu for montar a árvore. Ela tem uma flor no meio, né? E aí ela tem um lacinho, tem a estrela e tem uns negocinhos assim pra cima. Durar também, eu comprei essas duas borboletinhas vermelhas. Custou R$2,50 pra pendurar também, que vai combinar com a cor das bolinhas, né? Como as bolinhas vermelhas teve mais lisas, eu pensei em pegar alguma coisa mais com glitter. Gente, essa fita aqui eu não comprei lá na Armarinhos, porque não tinha dessa daqui. Eu comprei numa loja aqui perto de casa, uma lojinha assim de bairro mesmo. Eu paguei R$5 em cada, e aí a gente vai enfeitar com lacinhos pra colocar na árvore. Esse daqui é o bendito do... como é o nome? Do festão que a gente comprou pra pôr na árvore, tá? Porque a árvore já é cheia, então esse aqui a gente vai usar, acho que só embaixo, assim. Se precisar de outro, depois eu vou lá e pego, né? Mas ele custou R$15, R$14,90. Ele, não sei o tamanho dele. A minha guirlanda, que eu vou pôr na minha porta, tá aqui, queridos. Ela custou R$12,99, ou seja, R$13. E por último, né? É o último. E não menos importante, os LEDs coloridos. Eu comprei outro, paguei R$20, tá? R$19,99. Então, gente, é isso, tá? E eu desejo tudo de melhor pra vocês. Eu não tenho o que falar. Se eu falar pra vocês assim, ó, eu vou tá deixando aqui, ou aqui, ou aqui na minha cara, não sei, algum lugar aqui, vai estar aparecendo um vídeo que eu gravei numa das lojas que eu vou deixar aqui embaixo, porque Armarinhos todo mundo sabe qual que é, mas a outra loja eu vou estar deixando o nome aqui embaixo na descrição também.
que é pra vocês verem que essa árvore que eu tô mostrando no vídeo, em algum lugar, local aqui, ela tem 2,10 metros e ela estava por R$139,99. Eu só não peguei porque por R$139,99 eu comprei muito mais coisa. Mas quem tem condição de comprar essa árvore, eu recomendo. Era branca, eu acho muito linda também, e era de 2,10 metros. Então ela ia ficar bem bonita. Quem quiser, né, comprar e for de Guarulhos, ou quem é de um pouquinho mais longe, mas acha que compensa também, eu creio que compensa, porque a não ser que você mora perto da 25, né? Aí compensa você ir na 25. Mas é isso, tá, gente? O próximo episódio, eu não sei ainda do que vai ser. Pode ser eu já decorando ou eu vindo falar alguma coisa sobre o Natal, mas eu espero que vocês curtam bastante, compartilhe, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, se você gosta desse tipo de vídeo, se você gosta de vídeo sobre candomblé também, porque o nosso canal é principalmente pra isso, tá? O Papo de Mina foi um quadro que eu criei pra, de uma maneira pras mulheres, trazer papo de candomblé pras mulheres, coisas mais assim pra gente se sentir mais à vontade, né? Só que Natal pra mim é uma data muito, muito, muito especial. Então eu preciso trazer pra vocês também, compartilhar isso com vocês também. E eu espero que vocês estejam gostando, porque isso é pra todo mundo. Então, não tenho muito o que falar, né? Obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Fiquem com Deus e com os orixás. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e tchau.